Algumas frases bíblicas são extremamente carregadas de significado. Por exemplo, no Salmo 23, versículo 4, a gente lê aquelas expressões que trazem tanto conforto para o nosso coração. O versículo começa dizendo: ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo. Precisamos dar atenção à maneira como esse versículo começa. Ainda que. O que na verdade nós temos nesta parte da palavra de Deus é a segurança de que, mesmo em situações em que somos ameaçados pela morte, nós podemos estar muito seguros da presença e da proteção do nosso Deus. Se a gente olha o Salmo 46, o salmo predileto de Martinho Lutero, sobre o qual ele escreveu o hino da Reforma, ali diz o seguinte: Deus é o nosso refúgio e a nossa fortaleza, socorro presente no dia da angústia. E aí ele diz o seguinte: pelo que não temeremos, ainda que a terra se abale, ainda que as montanhas se transportem para o meio dos oceanos. E ele continua dizendo: ainda que a terra seja abalada fortemente, e ainda que as águas rujam, eu não terei medo. Isso quer dizer que, mesmo em circunstâncias assustadoras, nós podemos manter a nossa confiança no Senhor. E quando a gente chega no texto do profeta Abacuque, lá no capítulo 3, então o escritor diz assim: ainda que a figueira não floresça, ainda que não haja fruta na videira, ainda que o fruto da oliveira minta e o trigo não produza, ainda que as ovelhas sejam roubadas e não haja gado nos currais, ainda assim eu me alegrarei no Senhor e exultarei no Deus da minha salvação. Esse texto também fala sobre a nossa fé em situações difíceis, ainda que nada dê certo, ainda que nada funcione, nós podemos nos alegrar e colocar a nossa confiança em Deus. Esta palavra é muito importante para um tempo difícil como esse que nós estamos vivendo. Ainda que fiquemos assustados, preocupados, ainda que tenhamos medo do que pode acontecer, ainda que tenhamos preocupação quanto ao que virá depois dessa pandemia, ainda que nós podemos manter a nossa confiança e a nossa fé naquele que é fiel para cumprir as suas promessas.